Salve, salve alunos! Chegamos para mais uma aula de história geral, aula 46.1. Olha aí, estamos já chegando perto das nossas avaliações. Então, para a aula de hoje, abre os seus cadernos, abriram, coloque a data na parte superior de lado direito. Ok. E depois coloque o título tipo da aula. Vai ser o mundo multipolar. Foi bipolar, agora é multipolar. Então, na aula de hoje, 46.1, veja comigo, segue no quadro. Eu tenho aí dois assuntos apenas para nós tratarmos hoje. É, opa, deixa eu voltar aqui a minha, a, colocar a minha caneta para calibrar. Pronto, aula 46.1, hã? É? Irei falar sobre hoje o neoliberalismo e também falar sobre o BRICS, esse bloco econômico. Bom, para o neoliberalismo é, é sempre bom trazer o conceito dessa palavra, o que, que de fato ele acaba é, significando, tá bom? Veja aí, o neoliberalismo, a economia. Uh, o governo ele acaba usufruindo de todos os, uh, os mecanismos possíveis um outro camarada uh, ou uma outra instituição que usufrui é a rede bancária e quem paga por tudo isso no final é o cidadão a questão dos impostos dos juros o governo cria impostos, os bancos estabelecem os juros, e quem vai arcar com tudo isso é o cidadão. Não somente do Brasil, mas do mundo. Aonde se tem uma economia capitalista, os impostos são pagos pelo cidadão, pelos cidadãos, cidadãos. Tá bom? É, o neoliberalismo é a, a, a nova forma de explorar. Neo é de novo. novo nova forma de liberdade. Mas com, com, com impostos, acaba que. Hoje nós temos estudos, um ano, um ano possui 12 meses. Correto? Seis meses nós trabalhamos para pagar impostos. Você, cidadão, o teu pai, a tua mãe trabalham durante seis meses para pagar os impostos. O resto que tira é o lucro. Mas caramba, a conta não fecha. Pois é. Com a, as taxas dos juros aumentando, aumenta muita coisa os. Aumenta a gasolina, aumenta a alimentação, aumenta o lazer, e aí você fica cada vez mais impossibilitado de ter como regalia esse, essas diversões. Almoçar fora, por exemplo. Já tem, tem pessoas que tinham costume, vai ter que diminuir. Dia dois, três carros, vai ter que diminuir. É, a pessoa que gastava de forma descontrolada, ela vai ter que controlar agora. Senão ela vai para o abismo. Para manter o padrão da família dela ou dela, ela tem que ter muita consciência disso. Tá bom? É, e um, um pouco os poucos investimentos que o cidadão acaba fazendo, ali aplicando, e não consegue render algumas coisas. O mundo hoje está totalmente globalizado. Nessa globalização, é... o que temos percebido, essas transações comerciais, a questão da moeda ganha e perde valor, é, é, um, é um ramo muito perigoso. Por exemplo, você que tem ações você que tem um bom dinheiro, quer investir, tem que procurar um especialista. Em que eu posso investir? Será que é seguro? Será que você é um investidor é, conservador que tem medo de perder a, o investimento aquilo que você ganhou? Tudo isso, tudo isso gera preocupações. É? Por quê? É, você tem que ter atenção. Neoliberalismo é um novo conceito de liber, liberalismo clássico. Sua principal característica é a defesa de maior autonomia dos cidadãos. Nos setores político e econômico, que haja pouca intervenção do governo nas estatais. Se a empresa. Você pode pegar, por exemplo, a Petrobras. A Petrobras. Ela tentou acompanhar o preço do barril do petróleo conforme a bolsa. As commodities, não é isso? Mas acaba que o preço aumenta e aumenta também o preço para o consumidor. E aí, quem paga na, na final... Ah, mas lá fora os caras ganham em dólares, eles podem pagar em dólar e tal. Sim, mas quando o governo ele, ele resolveu... É, quando ele resolveu taxar ou fazer parte... Ele sabia do que podia acontecer, tá bom? Para que isso? Para saber que, para poder acompanhar o mercado mundial, era necessário você fazer parte disso também. Senão, senhores, perderia, perderia a essência. Aí você vê aqui, ó, o pirata. É o governo. Ele está chegando para poder é, buscar o dinheiro e tal. Quem vai, quem vai mais sofrer com isso é o povão. Olha aí. Ó. Vamos lá, avançamos aqui. Ó. O liberalismo ele irá surgir no século XVIII, quando John Luke e Adam Smith em oposição ao mercantilismo e às imposições aos trabalhadores em consequência da revolução industrial, começa a haver algumas leituras para definir o um governo liberal, o um governo neoliberal, como é que se acentua isso, etc. Olha aí, na obra de John Luke. Adam Smith o John Luke é esse daqui Adam Smith é esse daqui os caras que eram conhecedores da economia John Luke escreveu uma obra chamada Segundo Tratado sobre o Governo quando ele escreve essa obra ele vai na verdade traçar os caminhos da economia de uma nação como que o governo faz para ter sucesso? Se ele arrecada um valor e ele gasta duas vezes esse valor, tá, tá errado, vai fechar. Então o governo ele tem que arrecadar hein? e ele tem os investimentos ser feitos. Eu não posso arrecadar X e gastar X ao quadrado. Eu não posso. O governo tem que sempre ter uma reserva. Uma reserva. Para quê? Para algumas situações que virá acontecer. Esteja ali preparado. É dessa forma que funciona. Se atualmente o governo pediu aí uma liberação de uns valores, porque eu diria que tinha, não sei o que e tal, tá. vamos chegar onde? Ah, foram liberado não sei quantos bilhões para os parlamentares, verba parlamentar. Essas verbas eram para ser investimento no, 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 nos estados. Ninguém ouviu falar nada disso. Libera a verba para comprar os votos, para votar a favor dos seus projetos. Mas aí você não vê nada chegando. Então, é, é difícil. Mas aí tem também quem é da base governar, governista. Que ganha e quem não é, perde. O Estado também perde com isso. Então é uma conta que não fecha. Se é um governo de uma nação, deveria ser em partes iguais. Porém, começa a haver aquelas perseguições. Infelizmente. Não, se você não apoia o governo, é... se você não apoia o governo, você então tem que... É... Você tem que... Não tem que usufruir... Né? Então... Fica difícil, né? John Luke então, é o cara... Vamos lá... Seus ideais... Entretanto... Foram... Interrompidos... Pelo surgimento do... Keynesiano... Ou Keynesianismo... Que nada via a intervenção da economia do Estado como objetivo principal de garantir o pleno emprego e manter o controle da inflação, que surgiu após a Segunda Guerra Mundial. Vem para mim. Então eu tenho assim, é, eu não sou economista, eu sou professor Lourismar de história. A minha formação é em História. Mas eu estudei a filosofia e os conceitos de Adam Smith, Thomas Malthus, David Ricardo, John Luke, Montesquieu, Voltaire, Rousseau, Nicolau Carvel. Eu estudei todos esses caras do passado. Mas eu não me aprofundei nas obras de Adam Smith e John Luke, que... Voltar para a economia. Mas eu sei o básico. Eu vou trazer essa experiência como em casa. Se em casa, veja só, aluno, se em casa o teu pai ganha mil reais, ganha, vamos supor, um salário mínimo. Vamos dizer, vamos fechar em mil reais. O teu pai ganha mil reais. Tu acha que ele vai gastar mil e quinhentos ou dois mil? Não! Ele vai gastar pelo menos 80% desse mil reais, que é R$ 800. Reais. E os outros 20? Os outros 20, ele faz uma reserva. Para algum acontecimento imprevisto, opa, está ali. É um suporte. É para ser assim. Só que nem toda a família tem essa estrutura de guardar, de guardar, de guardar. Não tem. Se eu ganho 10 mil, eu vou gastar o 10 mil? Não! Bom, o meu padrão de vida ele vai aumentar. A gente sabe disso. Se eu ganho 10 mil, o meu padrão de vida é lá em cima. Quer dizer, eu, um, um padrão de vida é elevado. Mas se eu ganho mil reais, eu tenho um padrão de vida lá embaixo. Então eu tenho que operar com o que eu ganho. Eu não posso gastar. Além daquilo que eu não ganho. Porque senão eu vou ficar sempre no vermelho. Não vai fechar a conta. Quando é que eu vou respirar um pouco? Eu não vou poder tomar um suco, uma Coca-Cola. Porque eu sempre estou devendo. Eu conheço pessoas, eu conheci pessoas. Um colega meu tinha 11 empréstimos. 11 empréstimos. Era empréstimo que acabava mais. Você imagina, você trabalha só para pagar o banco. Então se você tiver um controle, porque quando você está começando, você está fazendo dívida, dívida, mas chega um certo período que você estabiliza. Aí você quer só usufruir. Então você controla a tua dívida. Você controla o teu dinheiro. Eu li, uma, eu li um artigo uma vez, numa revista de economia, que dizia o seguinte: você tem que esconder o dinheiro de você mesmo. Porque se você não esconde, ele está ali, você inventa uma desculpa e gasta. Mas se de repente, eu não tenho cartão, eu não tenho uma economia, eu fiquei doente, preciso comprar um remédio, acabou o gás, acabou a gasolina, eu não sei o quê, e aí? Como é que você vai se atar? Eu tenho que ter sempre uma reserva. Isso é aula de economia, aula de educação financeira. Por isso, que um governo, ele sabe o que ele arrecada. Ele não pode passar do teto. Senão ele compromete. Com, compromete a arrecadação e um pouco a mais. Pensar que não? Se só gasta, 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 vai ter um dia que você. E agora? Acabou. Nem tudo é eterno. Então, aí você tem que esperar um bom tempo para poder arrecadar e tal. Vai recorrer a juros. Quando a pessoa. A pessoa que ganha o seu salário, ela consegue gastar todo o seu salário. E aí ela precisa de dinheiro. Ele vai aonde? Vai no banco. Vai recorrer a empréstimo. Aí o empréstimo vem com o juro. Vai acabar com ele. No governo é a mesma situação. Em um município, em um estado, em uma nação, é assim que funciona. Tá bom? Segue aí então. Na sequência, anos depois, o modelo keynesianismo... Ou de, esse aqui é de John Keynes, tá? É o modelo de John Keynes. É, o John dele é assim ou é, ou é, ou é assim? É, tem que ver que os caras... Também tem um John que é assim. Os caras acabam mudando, né? John Keynes foi criticado, dando oportunidade para o regresso dos ideais... Do liberalismo econômico. É, dado o contexto histórico, ele regressa no século XX com o nome de neoliberalismo. A nova forma econômica. A nova liberdade de se comercializar. Quer ver um, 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 um problema? A crise de 29. A crise de 29, quando estabeleceu. Na. Quando quando estabeleceu nos Estados Unidos, deu isso daqui, né? De você. De você perceber a. a vontade dessa transformação. Quando você pega. esse cartaz lá atrás ele diz assim é, o mais alto padrão de vida o mais alto padrão de vida do mundo mundo vida livre né é, padrão padrão estandar o mais alto padrão de vida do mundo Não há nenhuma não há nenhuma maneira não há nenhuma maneira americana. Quando o cara faz isso, imagine o contraste. Eu tenho aqui a crise de 29. Aquela da Bolsa de Nova York. Afetou muita gente. Aqui eu tenho uma fila de desempregado. Pessoas que estão ali em busca de emprego, de comida, talvez ó, é comida que eles vão buscar. Sexto, balde. E atrás eu tenho um outdoor enorme, dizendo mais alto padrão de vida americano, né? O mais alto plano de vida do mundo. Off-mundo. O World High Standard of Living. O mais alto plano de vida do mundo. O pai, a mãe, os filhos, o cachorrinho e o carro. Que era o consumo das pessoas. As pessoas se vangloriavam quando compravam um carro. Né? Ok. Ok. A fila continua. Cofre e dozing. As pessoas estão na fila do café para poder matar a fome. Olha o frio, muito de casacos, muito de casaco. Isso vai afetar. Repito, em 1929, a crise da bolsa de Nova York. Isso afeta o mundo. Os Estados Unidos, que nunca souberam que era pobreza, durante 20 anos, desde 1909 a 1929, produziu muito, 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 muito. E aí, sem poder. Aí, os, os países europeus, que estavam recomeçando, reestruturando, reformando após a Segunda Guerra Mundial, a Primeira Guerra Mundial, deixaram de comprar dos americanos e os americanos continuaram a produzir. Aí sem vender para o exterior e sem poder consumir, houve uma desvalorização das ações dessas empresas, vindo a ocorrer a crise nos Estados Unidos, que inclusive repercute no Brasil. As características do neoliberalismo, então, vamos lá. Privatização de empresas estatais. Quando você vê o neoliberalismo privatizar as empresas estatais. Veja que algumas empresas nossas aqui foram privatizadas. Livre circulação de capitais internacionais. E quando eu falo essa liberdade de, de, de circulação, o Getúlio Vargas, lá em 3 criou a lei de remessas de lucro. Os caras que vinham para cá montavam suas empresas... E mandava todo o lucro para, para fora aí. Getúlio pá, cria a lei de remessa de lucro. Tem que deixar aqui alguns percentuais: investir em salário, em infraestrutura, em ações sociais, etc. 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 A abertura econômica para a entrada de empresas multinacionais. Isso é o neoliberalismo. Quando você é, abre espaço. Para, para que outras empresas venham e participo de concorrência, desde que elas cumpram o seu papel. A adoção de medida contra o protecionismo econômico é até até essa hora, você você acaba protegendo muito o teu o teu mercado interno, não deixando que outras empresas venham, venham é, concorrer. Por exemplo, eu tenho um fato aqui aqui em Porto Velho. Eu ouvi dizer, não sei se é, se é verídico, mas que a Casas Bahias já tentou se instalar em Porto Velho, mas a Federação de Comércio do Estado é, não deu um aceite. Porque a Casa Bahia ela vende um preço muito mais acessível e ela poderia quebrar muitas outras empresas aqui, muitas lojas. Foi o que eu fiquei sabendo. O Carrefour, a mesma coisa. Disseram-me que o Carrefour não viria para cá também, poderia comprar alguns e poderia quebrar muitos ou supermercados. ou mercados. Isso. É a concorrência desleal, sabia? Já o shopping mal, que é o shopping, foi instalado e várias empresas vieram. Empresas âncoras, por exemplo, a, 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 a americana que está abrindo falência, né a CNA, a Renner, inclusive a Renner e a Marisa estão fechando também. Devido à atual, atual situação econômica que nós estamos passando hoje no Brasil. E tudo isso acarreta na demissão de, de, de pessoas, é, aumento de desemprego e a redução de impostos e tributos cobrados indiscriminadamente. Eu lembro também que quando o shopping ele foi instalado aqui. Ah, os empresários que, que respondem pelo shopping negociaram com o governo com o intuito de passar pelo menos algum tempo aí, ou pagar o imposto reduzido, etc. As usinas do Madeira também, os ROID, na época os deputados entenderam, que deveriam passar tantos anos sem pagar o ROED, enfim, é, se eu sou um empresário, eu quero investir em um município eu converso com as autoridades vejo essa possibilidade eu vou levar para lá uma empresa que vai que vai beneficiar vários empregos e uma massa de coisas então tudo isso acaba somando no final e os brics os brics é um um, um, um bloco econômico Onde tem a participação do Brasil, BRIC Brasil, R de Rússia, ah, tá aqui a Rússia, I de Índia, C de China e S de África do Sul, olha aí, são os países que estão compondo o BRIC. É um bloco econômico, um bloco econômico, certo? Que tem a eco, o econômico, que tem a intenção de abrir os seus mercados para os produtos entre eles. Então, o, o, o BRIC são cinco países. É um agrupamento econômico atualmente composto por cinco países, dentre eles o Brasil, a Rússia, a Índia, a China e a África do Sul. Por isso que pegaram as iniciais desses, desses países e formaram a legenda BRICS. Tá bom? Poderia ser outro, mano. Pode ser. Poderia ser a China na frente... Em vez dos brics, Pode ser a, a Rússia ou a Índia... Ia depender muito de como é que ficava essa... Essa... Essa sigla, né? Esses países, então... Conversam entre si... Dialogam... No intuito de... É, os seus mercados serem liberados... Para... Essas nações... Então o Brasil pode vender... O Brasil pode vender... Para... A África do Sul pode vender para a China, para a Índia e para a, a Rússia. A, a África do Sul também pode vender para o Brasil, para a Rússia, para a Índia e para a China. E o mesmo acontece: a China para a África do Sul, para a, a Índia, para a Rússia e para o Brasil. A Índia para a China, para a África do Sul. Para o Brasil e para a Rússia. E a Rússia pode vir para o Brasil, para a Índia, para a China e para a África do Sul. Então, é comum entre eles esse tipo de negociatas. Não se trata de um bloco econômico ou uma instituição internacional, mas de um mecanismo internacional na forma de um agrupamento informal. Ou seja, não registrado burocraticamente com estatuto e carta de princípios. O BRICS é isso hoje. É um agrupamento é informal. Registrado burocraticamente com, a, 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 com estatuto e carta de princípios. Inclusive, hoje, a, o atual presidente é a ex-presidenta Dilma Rousseff. É? Em 2001, o economista Jim O'Neill formulou a expressão BRIC, com S minúsculo no final, para designar o plural de BRIC, utilizando as iniciais dos quatro países considerados emergentes, que possuíam potencial econômico para superar as grandes potências mundiais. Em um período de, no máximo, 50 anos. Assim que o, o BRICS ele foi é, oficializado, assim que o BRICS foi formado, é, se pensou, ah, daqui a 50 anos, esses países vão ser superpotência. Aí nós temos o caso, cadê? Brasil. Do jeito que... A economia se encontra hoje. Isso está atrasando. A, a, a expectativa do BRICS de 50 anos ser uma potência já não vai ser. Pela leitura que eu faço hoje. A, a China, numa aula que eu tive aqui com vocês, eu já falei que ela, ela superou os Estados Unidos. A Rússia também não. Enfrentando uma guerra agora, tem mais de ano, depois dessa guerra vai ter que reconstruir muita coisa. A Índia também não. A África do Sul possa ser que sim. É um país muito rico, mas também tem muita, muita é, é, indiferença. Está é? por aí. Vamos lá, vamos seguir aqui o nosso raciocínio. Passou a partir de 2006 a ser um mecanismo internacional, recente. Olha aí, pela localização do mapa, você pode identificar é, os locais. O Brasil, Rússia, Índia e China decidiram dar um caráter diplomático. Essa expressão na é, 71 né, Assembleia Geral das Nações Unidas, o que propiciou a realização de ações econômicas coletivas por parte desses países, bem como também uma maior comunicação entre eles. E aí foi. Dando afinidade nessas ações econômicas. É? A partir do ano de 2011, a África do Sul também foi oficialmente incorporada ao BRIC, que passou então a se chamar BRICS, como S maiúsculo no final, para designar o ingresso do novo membro. Lembra que lá atrás o S ele era minúsculo? Olha aí. Para designar o plural de brick. Então, seria assim, ó. Seria brick. Assim, ó. O S aqui, ou então o S aqui em cima. Apóstrofo e S. Mas, bom, vamos colocar direito aqui. Seria assim, ó. BRICS no plural. Em 2011, como a África do Sul ela entra, então o S minúsculo agora passa a ser S maiúsculo. BRICS. Não é mais um plural. É verdade que a África do Sul passou a fazer parte. O S vem do nome de país em inglês. South Africa. South Africa. South Africa tá bom África do Sul os BRICS olha aí viu só os BRICS são detentores de mais de 21% do PIB mundial agora é o seguinte se um desses países dos BRICS Brasil Rússia Índia China e África do Sul começarem a decair sua economia, isso vai refletir nos Brics, sabia? Formando o um grupo de países que mais que mais cresce no planeta. Além disso, apresenta 42% da população mundial, 45% da força de trabalho e o um maior poder de consumo também do mundo. Certinho? Brasil, Rússia, Índia, China e o South África. Vejam, a amboduciada, a, a abundanciada das suas riquezas nacionais e as condições favoráveis que atualmente apresentam para explorar. E aí é quando eu te trago essa imagem. Um Brasil sem BRICS é um Brasil cada vez mais isolado no cenário internacional. Um Brasil sem Brics. Por outro lado, eu tenho outros parceiros. Os Estados Unidos é um parceiro nato nosso. E essa afinidade com a Rússia que está numa guerra, por isso que o governo ele tem que é, medir o que vai falar. Ele pode agradar, como também não pode agradar. Aí pega mal, né? A geopolítica mundial para o Brasil fazer parte desse, desse grupo, olha a Rússia e a China, um dos maiores mercados do planeta, e o Brasil acaba o Brasil acaba vendendo, como também acaba comprando, é? E aí tivemos uma transição durante alguns governos. No, no governo do, do Lula aí a Índia a China Brasil e eu a Rússia representando a Rússia ali ó no governo Dilma o próprio Putin já estava lá mas aqui representando a África do Sul a China a Rússia a Índia e o Brasil é. É, no governo Temer se repete os mesmos somos do Brasil a China a Rússia a África do Sul e tal no governo Bolsonaro também se repetiu os mesmos representantes então, o que nós temos aqui é, é, são imagens desses, desses líderes que acabam se unindo para fazer o comércio, tá bom? Assim como o Brasil vende, o Brasil também compra. Então, eu tenho, eu tenho a África do Sul, eu tenho a China, eu tenho a Índia, eu tenho a Índia, eu tenho a Rússia e o Brasil. Então, existe essa, essa troca de mercado. Lembrando que o, o BRIC é um, um grupo é econômico a ah? e ao longo dos governos que foram se passando, o Brasil foi amarrando essa, essa união. O Brasil ganha abrindo seu mercado para esses países. O Brasil tanto vende como também compra, e isso é legal. E aí você tem empresários, vem para mim, aí você tem empresários que podem chegar. Os seus produtos até a África Como também Eu posso ter uma filial africana no Brasil Em Porto Velho Porque esses acordos Eles são celebrados Pelo governo é, Um produto russo Eu posso vender é, Carne suína para os russos Posso vender peixe para a Índia Eu posso vender carne é, para, para, para a China Enfim, o mercado está aí para isso então, esses governos acabaram. Quando um governo ele viaja, geralmente é para estreitar as relações comerciais. Porque quando o um governo ele viaja com empresários, e os empresários ele vão oferecer é, o que de bom tem, o que produz, isso é muito legal. O Brasil ganha com isso. Porque, no, no resumo de tudo, o que entra? Opa, é, o governo conseguiu vender mais e comprar menos. Isso também é positivo. Tá bom? Bom, eu fico por aqui, mas daqui a pouco eu volto para fazer aquela aula de 5 minutos que é a nossa revisão. Tchau, tchau!